começa hoje a suspensão de todas as atividades escolares nas unidades da rede pública e em algumas escolas particulares também. 200 milhões de alunos estão sem aulas, segundo a Unesco. O fechamento de escolas é visto por especialistas como uma forma de conter o avanço do novo coronavírus. Me chamo Denise Maria Alves Moraes, estou diretora na escola. Não é um trabalho fácil, mas é um trabalho super compensador. Eu venho feliz, esqueço todos os meus problemas em casa. Aqui eu encontro alguns, mas sempre com uma boa disposição de fazer tudo dar certo. Eu tenho a ajuda de muitas pessoas, as minhas coordenações são muito próximas, muito organizadas, então isso facilita. Meu nome é Ana Cristina, eu trabalho aqui no Colégio Anglo. Eu, no momento, estou como coordenadora do ensino médio, quando necessário, atuando como vice-diretora também da escola. Meu nome é Rosimere de Fátima Oliveira Carvalho. Eu estou como coordenadora pedagógica do Fundamental 2. Eu trabalho com o segmento de adolescentes, é uma idade que não é fácil. E eu gosto muito de trabalhar com essa idade, né? Me identifiquei bastante, porque nós temos filhos, então isso daí é importante para a gente quando já é mãe, para trabalhar com essa idade. Cláudia Cavalcante Figueiredo, eu trabalho aqui no Anglo há 20 anos, eu trabalho como professora de inglês e na coordenação, no atendimento aos alunos e aos pais. Na maioria das vezes eu estou fora de sala atendendo os alunos, conflitos dos alunos, às vezes eles têm algum problema de relacionamento entre eles. Meu nome é Roberta Valias. A minha função é auxiliar a Ana Cristina em todas as demandas da coordenação. Eu comecei a trabalhar no hospital, desde que surgiu uma vaga para que eu viesse para o ângulo e para cá eu vim. A rotina numa escola ela é um pouco imprevisível, porque como nós trabalhamos, né, com pessoas, as coisas não são iguais todos os dias. Meu nome é Sueli Borges. Eu já passei por vários segmentos na escola, desde a educação infantil até o ensino médio, onde eu atuo hoje. Agora, eu já estou com 21 anos de ângulo. Aplico provas, distribuo as provas para os professores corrigirem. Eu trabalho ligada à área de digitação. O volume de provas é muito grande. Então, eu trabalho com provas do nono, primeiro, segundo e terceiro ano. Essas provas, depois que eu faço o visto, ela volta para a digitação para imprimir. Depois, quando imprime, a gente coloca no envelope e fica preparada para o professor poder aplicar. Essas provas não acontecem só de manhã, muitas vezes elas acontecem no contraturno. Aí eu volto para o colégio e aplico prova da 1h30 até 17h30. Essas provas, depois que o aluno faz, eu desgrampeio, separo cada prova no envelope de cada professor, distribuo para os professores levarem para corrigir. E a hora que essas provas voltam corrigidas, já tem a pessoa encarregada que vai passar essas notas no site. Estar à frente do ângulo assusta, porque é uma escola muito grande. Eu, quando fui convidada para assumir a direção, eu fiquei muito assustada e eu encarei o desafio. Meu nome é Thalita Piedade Posteraro. Eu dou aula de língua portuguesa nos nonos anos e nos segundos médios. Eu dou aula de inglês no oitavo, nono, primeiro e segundo. E eu também dou aula de redação no primeiro médio e no cursinho. Eu tenho todas as manhãs de todas as aulas no colégio. De segunda, terça, quarta e quinta, em todos os dias eu tenho aula à tarde. Meu nome é Giovanni Jacob Alves, conhecido na escola por Gigi.
Sou professor de filosofia, de geografia e de sociologia, do 8º ano até o pré-vestibular. Somar todos os lugares que eu trabalho, eu tenho 54 aulas por semana. Então, eu dou uma média de 11 aulas por dia na correria. Meu nome é Cássia, eu sou professora de matemática. Eu moro em outra cidade, eu moro em Conceição dos Ouros. Então, eu acordo 10 para 5, eu tenho 6 aulas todos os dias, porque eu tenho 30 aulas. Eu vou embora, chego em casa, 12h55, aí eu vou almoçar, eu dou início a preparar minhas aulas, preparar prova, trabalho. A rotina de trabalho é bem intensa, inclusive em casa, porque aí a gente chega em casa, vai planejar aula, vai corrigir prova, corrigir redação. Tem muitas correções, eu que trabalho com redação, tem muita coisa para fazer em casa, é mais intenso. Paulo Roberto, sou professor na parte da tarde, professor de educação física, e na parte da manhã eu trabalho na parte administrativa. Meu nome é Alessandro Almeida Caetano. Eu tô aqui, entrei aqui em 25 de março de 1995. Na verdade, eu tenho dois cargos aqui no Colégio Anglo. Eu sou professor de computação do Fundamental 1 e de manhã inspetor de aluno. Mas, na verdade, a gente faz de tudo aqui, né? Cuida dos alunos, material, prova. Meu nome é Maria Inês, estou com 69 anos e trabalho mais ou menos 40 anos aqui. E foi meu primeiro trabalho e o meu primeiro amor. Eu fui crescendo, assim, aprendendo a fazer, né, vender uniforme, ajudar na secretaria. Tudo que precisava na escola, eu comecei a aprender. E aí depois eu vou lá para a coordenação e eu estou lá para ajudar também o que precisar. Então, eu acho que hoje eu sou a mamãe Inês, a tia Inêsinha. Meu horário de entrar é 6h30 e o meu horário de sair é 5 horas. E tem o intervalo do café, do almoço. Mas nem sempre a gente consegue, às vezes acontece alguns imprevistos, vai atrasando o nosso horário. Misto de sentimentos. A gente não sabia o que nós enfrentaríamos pela frente desde aquele dia fatídico em março do ano passado. Foi justamente no dia do meu aniversário que nós paramos a escola. Foi muito difícil, foi complicado. Nós também não sabíamos, assim como todo mundo, como seria. Eu entrei em pânico, não assim, transpareci, mas... Eu fui a primeira a sair do colégio. Como eu amo isso aqui, considero minha casa. Então, para mim, foi muito difícil mesmo. Pegou todo mundo desprevenido, tanto os alunos, como os professores, como a direção. Nós ficamos sabendo pela direção executiva, né, do nosso RH, que nós não poderíamos receber nenhum professor aqui. Eu pensava no máximo 15 dias, no decorrer da semana, que a gente conversando com a equipe, direção, coordenação, e nós fomos vendo o avançar da doença, né, o avançar da pandemia. E aí nós sentamos e pensamos, a melhor maneira para que a escola continue acontecendo e os alunos não fiquem prejudicados. A gente vai ter que mudar a nossa estratégia. Vamos ter que pensar já rápido em como essas aulas vão chegar e na qualidade de como vão chegar. Montamos horários, pensamos em mil e uma possibilidades para que houvesse aula. Eu lembro de dias que eu e a Ana trocamos num dia mais ou menos mais de 400 mensagens. Nos primeiros dias foi tudo muito caótico. O pai perguntando de um lado, a gente sem resposta do outro. Chegou-se a determinação que nós teríamos que ir para casa, que nós não poderíamos ficar na escola. Primeiro juntei todas as minhas coisinhas, tudo, e levei. Montei uma escola em casa. Fazia da minha sala de jantar uma escola com 5 setores de onde eu trabalho, contando praticamente com 3 colegas nós ali junto, com família. Foi no momento em que eu estava com uma certa crise na minha aula. Como a gente dá muita aula, comecei a perceber que a minha aula estava muito no piloto automático. Um dia um aluno de 3º ano, levantou a mão e falou assim, professor, posso não trazer o seu material mais de anotação? Eu perguntei ele por quê. Não, porque é a mesma aula do primeiro. Eu falei, nossa, mas e agora?
ele tá certo, eu preciso evoluir na aula em si. O conteúdo é o mesmo, mas a maneira de trabalhar. E logo depois veio a pandemia, eu falei, opa, talvez essa seja uma boa oportunidade de eu renovar as minhas aulas, repensar, refazer. A gente tinha uma plataforma, que é a plataforma Plural, que já existia há uns 6 anos, e que a gente sempre falava assim, ah, um dia a gente vai aprender a fazer, um dia a gente vai aprender a mexer. Quando nós recebemos o aviso que nós pararíamos na quarta-feira, eu convoquei os professores e nós fizemos uma reunião lá na sala da computação. E lá a gente abriu o Plural, porque a gente não conseguia ter tanto acesso. Mas nós já tínhamos a plataforma. Eu já virei à noite com outros professores assistindo aulas testes, fazendo testes. Nós criamos grupos para que a gente pudesse se ajudar. E no começo nós cometemos erros e às vezes até fomos incompreendidos. Alguns insatisfeitos e nós querendo sempre fazer o melhor e errando e aprendendo. E ao mesmo tempo os professores também. Eu sofri muito no começo. Não foi fácil. Elaborar as provas, colocar tudo na plataforma. A nossa plataforma é muito boa. Eu ainda tive caso do sexto ano que a plataforma não rodava. Contamos com a Univas, com a plataforma da Univas. Os outros anos ficaram com a plataforma Plural. Até a gente ajustar tudo isso. É um aprendendo com outro, professores às vezes tendo aula com outros professores para poder se aperfeiçoar. A coordenação mandava tutorial explicando como é que fazia. A gente tinha reuniões, um professor que já tinha experiência passava para nós como que a gente fazia. Ficar das 7 da manhã às 5 da tarde na frente de um computador, para mim começou a gerar uma angústia muito grande. Tinha um ou outro que participava, que te ajudava, mas às vezes você perguntava alguma coisa e ninguém respondia. E ninguém falava nada. Aí você não sabia se você estava dando aula para alguém ou se só estava aqueles nominhos ali e ninguém estava assistindo nada. Algumas vezes eu me frustrava, porque era muito triste dar aula para uma tela em que você só consegue ver letras. Aí você está falando, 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 muitas vezes tem 1, 2 respondendo. Foi difícil. Chegou um momento também de muito esgotamento. Às vezes a gente recebia algumas mensagens no final de semana, fora do horário. E também foi uma outra etapa para a gente poder se reorganizar e limitar isso. Meu horário passou a ser das 5, 6 horas da manhã até praticamente meia-noite, porque a gente acabava atendendo aluno, atendendo pais, seja online, por telefone. Não tinha como não atender, não tinha como colocar um limite, porque a gente sentia todo mundo apavorado, desesperado, querendo ver acontecer. Eu acho que a parte mais trabalhosa foi a da tarefa. Os alunos faziam as tarefas e os trabalhos na apostila e mandavam para mim por WhatsApp, WhatsApp particular. E aí a nossa vida particular basicamente acabou. E cada um mandava num horário. Era aquela coisa. Mas tinha aluno que mandava 11 horas da noite, 10 e meia. Né? Porque nós tínhamos os grupos de professores, coisa de aluno, aí vinha pai. Eu trabalhei, nós trabalhamos muito. Eu acredito que até mais do que a gente está acostumado a fazer. Porque era tudo novo e nós precisávamos, mesmo sendo novo, fazer direito em cima. Um novo processo. E a gente tinha que se dividir. O trabalho de 2020 foi um trabalho, eu não posso dizer cruel, mas foi um trabalho muito maior. Que as aulas tiveram que ser todas reformuladas. A gente estava vivendo outra realidade, né? Então nós tivemos que nos reinventar. A gente deu o nosso máximo num momento tão difícil, né? Os professores, as coordenações, toda a equipe, né, do administrativo, cada um fez a sua parte da melhor maneira possível. Eu tive Covid, fiquei 27 dias isolada, porque meu namorado já estava com Covid e estava comigo em casa. Isso trouxe ansiedade, fiquei bastante ansiosa, comia demais, comia muito doce. Isso para mim era profundamente frustrante. Você dá aula, dá uma aula, desce para a cozinha e come uma bolacha. Tirou um pouco da minha disciplina, mas depois que eu comecei a fazer terapia, me ajudou bastante. E eu acabei enfrentando melhor a questão das aulas online. O que aconteceu foi muito assustador, porque tudo isso veio misturado com
com muita dor, com muita tristeza, com muita insegurança, com muitas perdas. E foram tempos realmente muito difíceis. Você olhava naquele corredor, você não via aluno, você não escutava barulho, você não escutava nada. Por conta do que a gente estava passando, era mais fácil colocar tudo como prioridade, menos a Thalita. Trabalho era prioridade, ponto. O trabalho, em primeiro lugar. Meus bichos, meus problemas pessoais, né, de relacionamento. E aí, em último lugar, a Thalita. Tinha dia que eu não via a luz do sol. Isso foi alterando meu humor, foi alterando meu emocional. Às vezes eu chegava a chorar, sem mentira nenhuma. Eu chorava de desespero. É errando que se aprende. O erro é a tentativa do acerto. As pessoas erram tentando acertar. Por mais que a gente pedisse para as pessoas ligarem as câmeras, às vezes um ligava e eu morria de chorar. No meio daquilo tudo, você fala, nossa, uma pessoa apareceu. Para mim, o online foi muito sofrido. E eu ficava aqui na sala da Ana Cristina, gerando as aulas sozinho. Colégio inteiro, parado, tudo escuro e eu ali. Nossa, era muito triste. A volta às aulas, acho que foi o maior presente que eu tive de volta. Eu olhei assim para a escola e falei, nossa, eu voltei, sabe? Aquele frio na barriga, aquelas incertezas, né? Mas depois vem o medo, ter uma criança pequena em casa. Então, medo de vir trabalhar, acabar sendo contaminado e levar para ele, levar para minha mãe. Então, veio o medo e depois a gente vai acostumando. Passei a usar duas máscaras, a mão séria toda hora de passar álcool gel. Voltar ia ser muito bom, mas a gente sabia que nós íamos ter que voltar muito conteúdo. Porque ficou muita coisa sem os alunos aprenderem, infelizmente. Mas como que eu vou começar presencialmente com uma sala de 30 alunos, com todo esse espaçamento? Primeiro, nós pegamos todos os protocolos e tudo que nós deveríamos seguir. Que nós tínhamos que saber como é que poderia funcionar para nós planejarmos o que iria acontecer. Nós tivemos que construir um protocolo para a vigilância sanitária aprovar. Não foi uma coisa fácil. Muitos itens, muitas coisinhas que a gente precisava se atentar. Então demorou aí um pouquinho, quase que a gente não começa as aulas porque a gente dependia dessa aprovação. Essas orientações de superintendência de ensino, de vigilância sanitária, que é uma coisa muito rigorosa, eu acho que tem que ser mesmo para a coisa acontecer de maneira correta e dar segurança para todo mundo. E aí a equipe, o corpo de coordenadores da escola e direção, nós sentamos, nós planejamos todos os detalhes, desde a entrada, desde o horário, tudo. É difícil uma escola desse tamanho, com esse número de alunos, fazer todo mundo entender como que tinha que ser. Acho que o medo de voltar para as casas era tão grande que todo mundo falou, não, vamos fazer isso aqui dar certo. E foi assim que aconteceu. Eu acho que a parte mais difícil de todas foi essa coisa do híbrido. Nós fomos fazendo por escala de revezamento, por ordem alfabética. Não foi fácil, porque a gente tinha que respeitar irmãos, vinda da escola. Teve que tirar todas as carteiras do colégio, levar tudo lá para a quadra, empilhar a carteira, porque o nosso espaço era reduzido. Demarcar chão, ter o álcool na sala, ter o álcool na porta. A câmera deveria ser posicionada de uma forma, o microfone de outro. Quando eu voltei, para falar a verdade, eu fiquei de boca aberta com a estrutura da escola. Cabo, o microfone, as máscaras, a gente recebeu tudo. Teve que redobrar os cuidados, a atenção, um pouco mais a higienização, a forma de higienizar. E, obviamente, a preocupação. A gente trabalha numa instituição de ensino. Crianças, adolescentes, pessoas que entram, que saem. Não foi difícil para mim, isso não. Lógico que tinha um momento de tensão, a cobrança, a exigência foi maior. Os banheiros, o cuidado foi dobrado, né, com a higienização dos banheiros, continua sendo, né? Foi um outro desafio, receber os alunos e de lidar com os alunos que estavam em casa. Eu acho que foi a parte mais desafiadora. Porque uma câmera voltada para mim, um microfone colocando, gente em casa me assistindo. Ainda hoje eu me vejo tendo que chamar o pessoal que auxilia a gente
porque um microfone não funcionou, a câmera desligou. Hoje, por exemplo, na aula do Giovanni, deu um problema na câmera, questão de 2, 3 minutinhos, eu fui lá e resolvi trocar a câmera e tá funcionando. Às vezes eu acabava, assim, não lembrando da turma de casa, tinha que ficar me policiando para ver o pessoal de casa como é que tava. Tinha o problema, às vezes, de não ouvir direito, de não enxergar o quadro. Às vezes, um aluno fazia uma pergunta na sala e o pessoal de casa não ouvia essa pergunta. Isso foi desesperado. Áudio não funcionava, vídeo não funcionava. Cada dia era uma coisa diferente que, às vezes, acontecia. Daí você tinha que improvisar. Perdi alguns amigos, eu perdi algumas, perdi uma pessoa da minha família e a sensação é de que a pessoa desapareceu, porque eu saio dia 19 de março, fico na minha casa e retorno e depois eu não encontro mais com essa pessoa. Eu perdi pessoas conhecidas, né? Eu perdi um tio, irmão da minha mãe, eu perdi um grande amigo. Eu acho que além das perdas que nós tivemos, isso faz a gente refletir como a vida é breve, como nós precisamos ser pessoas boas. Valorizar os pequenos momentos mesmo. A minha família não mora aqui em Pouso Alegre, mas mora numa cidade próxima. Muitas vezes eu falava assim, ah, tá pertinho mesmo, outro final de semana eu vou lá. E agora, todos os finais de semana e todos os momentos que eu posso, eu tô indo para a cidade da minha família. Tentar levar o máximo do bem mesmo que a gente puder para quem tá perto da gente. Quando você passa a perder as pessoas que fazem parte da sua vida, pessoas que você gosta, esse desaparecimento, ele te deixa muito confuso. É muito grave o que aconteceu. Muito grave. O que está acontecendo, né? Porque a gente realmente não sabe o dia de amanhã. A vida é o maior bem que a gente tem. A minha filha teve Covid. E foi um susto. Aí a gente dá mais valor ainda naquilo, né? No cafezinho que serve, no almoço que tá junto, na conversa que a gente tem. Acho que o que mais fez falta foi o abraço, sabe? Sempre quando eu chegava no colégio ou algum lugar, todo mundo já esperava meu abraço, né? E aí eu tive de me frear. Isso aí me machucou muito, mas eu pude me controlar. A gente tem uma família. Eu tenho meus netos, meu marido, meus netos, meus filhos. Eu tenho escola. Eu sou isso aqui. Eu fiz uma cirurgia esses tempos atrás. Eu tinha 15 dias de licença, não dei conta. Fiquei só uma semana. Porque isso me faz falta. É um combustível na minha vida também. Eu gosto dos alunos, eu gosto das crianças, eu gosto dos professores. E eu gosto dos problemas, porque são problemas que são problemas construtivos, na verdade. Eu não consigo enxergar em outro serviço, só aqui na escola. Nós criamos um vínculo muito grande, um elo bem forte, que até hoje a gente ainda carrega. A parte mais difícil disso tudo, eu preciso dizer, é ficar sem os alunos na escola. Eu sou um sujeito muito religioso. Eu sempre entendo que de todo mal Deus tira um bem. E para mim o bom foi que eu pude me reinventar como professor. Eu já cheguei até a dar aula particular online. E isso me ajudou. Quer dizer, se eu não tivesse tido esse processo, eu não saberia como fazer. Eu criei um canal no YouTube. E do canal surgiu um podcast com o mesmo nome, Bora Filosofar. Hoje eu estou entre os 10 podcasts mais acessados na área de filosofia. Coisa que eu nunca faria se não tivesse tido a pandemia. De repente, como eu fiquei em casa, eu e a mãe da minha nora resolvemos fazer a janta para os irmãos de rua. Eu fazia 20 marmitex, 30, 40. Graças a Deus eu tenho, além de companheiro de trabalho, eu tenho muito amigo aqui. Muita amiga. Eu aprendo demais com eles. O meu trabalho é a minha vida. O meu trabalho me faz uma pessoa melhor. Os meus alunos me fazem uma pessoa melhor. O que mais me motiva são meus alunos. Ninguém, como professor, escolhe essa profissão por causa de dinheiro. Acho que a gente é escolhido para ser professor. A profissão nos escolhe, né?
E para mim a escola é um lugar de crescimento, é um lugar de compartilhar, é um lugar de alegria. Aristóteles, quando ele vai falar sobre felicidade, ele chama a felicidade de eudaimonia. E todos os dias, das 7 da manhã às 5 da tarde, eu busco atingir a eudaimonia, minha plena realização. Todo mundo gosta muito de internet, todo mundo tem amigo virtual, mas o contato físico, ele faz muito bem para a mente. O abraço, o carinho. Eu não me via trabalhando aqui na escola. E hoje eu não me vejo não trabalhando. Eu estou num lugar que eu gosto, com pessoas que eu gosto. Não me vejo também sem os alunos, o carinho dos alunos. Não tem como separar a minha vida sem o ângulo estar presente nela. E adoro o que eu faço. Nem vejo o dia passar. Eu tenho o maior prazer em estar na escola, em estar com os alunos. Fico preocupada quando alguma coisa não está legal com eles. Procuro interagir com eles. Gosto de brincar, mas ao mesmo tempo eu sou uma pessoa que leva muito a sério o que eu faço. Então, assim, eu acho que eu nasci para isso. Né? Cada um tem um dom. Eu acho que o meu dom é esse. Não tem nem palavras, né? O tanto amor que eu recebo de todos aqui. Então eu sinto isso e agradeço o meu trabalho e por tudo. De inspetor, de professor, de amigo, de churrasqueiro, de festeiro, o que tiver, eu tô aqui. Eu gosto do que eu faço, gosto da função onde eu estou, gosto de ajudar, eu gosto de servir. O que eu mais vou fazer quando voltar ao normal, poder jogar bola com os alunos, poder abraçar os alunos, entrar na sala e não precisar ficar mais pedindo para aluno manter a distância. Amo o que eu faço, eu amo os meus alunos, eu amo os adolescentes aqui da parte da manhã, que passam, cumprimentam a gente, dá bom dia. Eu dou aula há 17 anos, deve ter passado pela minha mão aproximadamente uns 15 mil alunos. Se eu marquei a vida de 1% deles, eu já me dou por satisfeito. Eu gosto muito desse convívio do professor-aluno, que na realidade acaba sendo de amigo para amigo. Isso é a minha casa, é a minha vida. Claro que vai chegar o momento que eu vou ter que ir embora, outra pessoa vem para o meu lugar. Este é o ciclo da vida, né? Mas eu não me vejo ainda fora desse contexto de Tia D para cá. Eu querer cuidar dos meninos, isso me motiva muito. Saber que eu vou chegar aqui e que eu vou ter vocês aqui me esperando para a gente poder estar junto e trabalhar junto. Hoje nós estamos cuidando dos alunos. Daqui uns tempos vai ser ao contrário. Tudo que a gente espera é que os nossos alunos tenham sucesso, sejam pessoas do bem, que a gente consiga olhar lá na frente e ver, falar, poxa, eu fiz a diferença na vida dessas crianças, desses alunos. March on.